consumidores estão cada vez mais antenados e as farmácias de manipulação nos questionam sobre as matérias-primas que são certificadas, principalmente aquelas farmácias que têm linhas de cosméticos com esse apelo. E quais são essas certificações? Uma delas é a EcoCert. A EcoCert é uma certificadora francesa com reconhecimento internacional para a certificação de cosméticos orgânicos. Porém, há uma subdivisão de acordo com o teor das matérias-primas presentes na formulação, que podem ser orgânicas, orgânicas certificadas e naturais. Desde janeiro de 2017, a EcoCert e Cosmos se uniram em uma única certificação, o que inclui a produção de ingredientes através da química verde. Ou seja, matérias-primas obtidas por processos certificados que não tenham impacto ao meio ambiente ou aos animais. Existe também a certificação USDA Organic. E o que é? É o Departamento de Agricultura dos Estados Unidos, que dentre seus tantos objetivos, um deles é a proteção dos recursos naturais. Temos também o IBD, como dito anteriormente, é o Instituto Biodinâmico, uma certificadora brasileira, porém com reconhecimento internacional, responsável pela certificação de produtos orgânicos. Esses produtos são classificados de acordo com o teor de seus componentes. Podem ser orgânicos, naturais e produzidos com componentes orgânicos. Então, na hora da compra, você deve se atentar aos selos e certificações e escolher aquele que mais se encaixa à sua cultura, filosofia e estilo de vida. Gostou desse tema? Deixe um comentário. Obrigada e até o nosso próximo encontro!